Y ahora con Ronaldo, siempre junto a él, y es como Cristiano Ronaldo. Este jogo de preparação para a Copa Zé Maria, já parte à frente, Ronaldinho.
prende Zé Maria, bom toque para Ronaldinho. Girou no pé direito, encara a marcação, ainda ele para a perna esquerda, bonito! ¡Qué velocidad la de Ronaldo! ¡Va a entrar a la bola! ¡Ronaldo! ¡El golpeo de Ronaldo!